Cada São Paulo que retorno toca tanto que é ruim. Na marginal eu quase choro só porque me sinto vivo. Pernambucano, paulistano, como tantos por aqui. Jogo de ideias de hoje com dois pernambucanos, paulistanos, como tantos. Mas com uma pequena diferença, nós vamos ver isso durante o programa. É com muito prazer que nós estamos recebendo um dos maiores críticos literários do país, um professor de primeira linha, uma conversa maravilhosa, o pernambucano João Alexandre Barbosa. João Alexandre, nascido em Recife, é professor aposentado de teoria literária e literatura comparada aqui da USP de São Paulo. Aliás, foi diretor também da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP. Transformou, a gente pode dizer assim, a cara do livro universitário quando foi diretor da EDUSP, editora da Universidade de São Paulo, foi pró-reitor de cultura da universidade. E entre seus livros a gente pode citar A Imitação da Forma, A Metáfora Crítica, A Biblioteca Imaginária e Alguma Crítica. Tudo bom, João Alexandre? Tudo bem. Obrigado por você estar aqui. Prazer. O outro pernambucano paulistano, ele é pernambucano paulistano por responsabilidade de João Alexandre, segundo ele me disse. É o filho dele, o poeta Frederico Barbosa. Tudo bom? Tudo bem. Você... Frederico também nasceu em Recife, professor de literatura, coordenador de oficinas de criação poética, vários prêmios já na carreira, e entre seus livros eu destaco Rarefato, Nada Feito Nada, Louco no Oco Sem Beiras e, mais recentemente, Brasibrazeiros. Ele coordenou já algumas edições, entre elas eu destaco 5 séculos de poesia e destaco também o Na Virada do Século, Poesia de Invenção no Brasil. Escreve para vários jornais e junto com a Clenir, que está aqui com a gente também, ele coordena o grupo Viva Voz, que é um grupo que aqui na Sala Itaú Cultural, nesse mesmo lugar aqui, onde hoje estamos falando com o Jogo de Ideias, eles apresentam Poesia Viva uma vez por mês. Poesia Viva tematizada, ele vai até falar sobre isso, sobre esse trabalho de digamos, dizer poesia, né? Falar poesia, misturar com música, esse tipo de coisa. Aliás, o pernambucano paulistano, o poema é seu, né, Fred? E a música é do Tobias Luz. Mas o professor João Alexandre, ele... Como é que é esse negócio de ser pernambucano paulistano? É para você esse poema? É para você, não pode ser outro. Eu acho que é para ele mesmo. É para ele mesmo? Acho que é para ele mesmo. Eu sou pernambucano. É. Eu sou só pernambucano. Você é só pernambucano? Sou só pernambucano. Recifense, mais ainda. Né? Eu vim para cá já há bastante tempo, né? Para São Paulo. Vim trabalhar em São Paulo. A gente não sai de certas cidades porque quer. A gente é obrigado a sair, né? Só depois é que o Frederico entendeu isso. Quer dizer, eu saí... Só tem dois motivos, econômico ou político. Eu saí por um segundo motivo, né? Quer problema dizer, político. Saí depois do golpe de 64, né? Que expulsou muita gente de lá. Quer dizer, então, não dava para ficar lá na medida... Não que eu tenha sido perseguido pessoalmente, mas... A minha geração, os meus amigos saíram todos, né? E não dava mais para ficar, quer dizer, a cidade ficou entregue a pessoas com as quais eu não tinha o menor diálogo, então não dá para você ficar numa cidade assim, eu saí. Não vim direto para São Paulo, fui para Brasília, né? Passei um ano em Brasília, também em Brasília fui expulso, né? Você persegui os golpes militares em todos os lugares, né? Em 65 eu estava em Brasília, a universidade foi ocupada, eu estava na universidade. Depois vim para cá em 68, isso aqui ferveu, São Paulo ferveu, né? Quer dizer, em 64 foi Recife e Rio Grande do Sul.
Mas em 68 foi as ligas aqui. Camponesas, isso, praticamente baseadas em Pernambuco, Miguel Arraes. Miguel Arraes, lá em Brizola, no Rio Grande do Sul, né? Quer dizer, então a coisa foi assim. Agora, para mim não foi ruim, não é? Porque eu era um professor jovem e que, vindo para cá, depois do meu estágio, digamos assim, em Brasília, onde eu comecei a fazer as pesquisas para uma provável tese de doutoramento que me assegurasse dentro da universidade, eu vim para cá convidado por um grande professor, né? Pelo professor Antônio Cândido, que me convidou para vir trabalhar com ele aqui na Universidade de São Paulo. Então, para mim, foi ótimo. Muito jovem, acabei fazendo toda a minha carreira universitária dentro da USP, o que não é mal, né? Quer dizer, foi importante para mim. Portanto, essa saída não foi ruim. Foi ruim porque eu perdi os contatos com o Recife, que eram contatos muito bons. Mas você vai muito ao Recife, você ainda tem... Eu costumava ir quase todo ano. Os últimos tempos tenho parado disso, né? Mas costumava ir quase todos os anos. Mas não tenho grandes amigos em Recife. Eu, para dizer a verdade, só tenho um amigo no Recife, é curioso, né? Quer dizer, chama-se Gadiel Perrucci. É um professor de história, meu amigo de adolescência. Quer dizer, mas não tenho outros amigos nesse. Então, o pernambucano paulistano é o Fred. É o Fred, quer dizer, ele veio para cá muito novinho, quer dizer, eu me mudei para cá em 64. O Fred é pré-64? Não precisamos falar da idade dele, mas é pré-64. Ele era novinho em 64. Agora, em 66 é que eu me mudei para cá, né? Fim de 66, 67, portanto, ele era bem jovem, menino, né? A geração, né, do meu pai, da minha mãe, é uma geração que realmente teve que sair de lá, de certa maneira. Alguns até me falaram que não, a gente queria mesmo era sair. Mas houve uma debandada por volta de 65, por aí. Havia, evidentemente, toda uma sequência de, digamos, de repertório cultural que passava assim, de João Cabral, da geração de João Cabral, da Clarice Lispector, né? Que é importante lembrar sempre que é de lá, as pessoas não lembram, né? Do João Cabral, da Clarice Lispector, do Gastão de Holanda, umas pessoas que, né, do Orlando, que foram muito amigos do meu pai e que fizeram, de certa maneira, formaram, né, serviram até como uma universidade para pessoas como meu pai, como o Sebastião Shoa Leite, né, recentemente falecido e que foi um dos maiores poetas que esse país já teve. O Jorge Vanderlei, que foi um grande tradutor, né? Também poeta. Então, o Luiz Costa Lima, meu Deus, né? Um dos maiores críticos literários também desse país. Né? São pessoas que aprenderam isso naquele ambiente lá. E, de repente, eles foram, saíram de lá. Muitos foram para o Rio, né? Vieram para São Paulo. E há um certo vácuo, né? Algumas pessoas continuaram lá, resistindo e tal, mas isso... Evidentemente, houve nesse processo uma ruptura. Tá? Eu falo em pernambucano paulistano porque é uma coisa curiosa. Eu me sinto paulistano. São Paulo é a minha cidade, né? Não é o Recife. Né? São Paulo é a minha cidade. Mas eu não me sinto paulista. É um fenômeno que eu acho curioso. Eu já conversei com algumas pessoas e elas sentem isso também. Elas se sentem paulistanas. Mas aí, quando você sai... Eu não vou para o estado de São Paulo, eu pulo o estado de São Paulo. Né? Para mim, a ideia de ir para outro lugar é sempre para o Rio, e no meu caso é do Rio para cima, né? Para o norte, para o nordeste e tal. E, na verdade, esse poema ele nasceu num momento muito específico. Algumas pessoas não gostam muito que eu revele, né? A professora Clenir, minha grande amiga, né? Ela sempre reclama quando eu conto. Mas quando eu conto como eu fiz o poema e tal, ela fala, pô, deixa o povo, né? Deixa as pessoas lerem como quiserem. Mas, né, acho que é interessante como surgiu. Eu estava voltando de Recife, né? Estávamos voltando do Nordeste, eu e a Silmara, minha mulher, a gente estava voltando e tinha ido de carro. E a gente passou uns 2 meses lá, praticamente, né? Não em Recife, em Tamandaré, Pernambuco, que é a melhor praia do universo. E é uma coisa maravilhosa, fica lá 2 meses. Mas quando eu cheguei em São Paulo e peguei a marginal, estava um dia hiper poluído, né? Uma coisa assim suja, fedia muito. E eu fiquei emocionado,
E eu fiquei emocionado, tentava disfarçar a minha emoção, né? E falava, meu, essa é a minha cidade. Eu falava isso, né? Eu adoro essa cidade, né? Fiquei emocionado de ver aquela poluição, ver aquela coisa toda, né? Lembrei um pouco da história do Caetano, que fala que novos baianos te podem curtir numa boa, né? Talvez a gente que veio para cá e cresceu aqui ame mais essa cidade do que as pessoas até que nasceram aqui, não sei, né? Mas é uma sensação... E aí, na marginal, né? E por isso que no poema eu falo isso, né? Eu começo dizendo, cada São Paulo a que retorno toca tanto que é ruim. Na marginal eu quase choro só porque me sinto vir, né? E essa ideia também de que tem tantos pernambucanos, paulistanos por aqui, né? E uma coisa curiosa, a gente tem essa cidade, mas não tem totalmente, ninguém tem São Paulo totalmente, né? A união entre os dois também é pela literatura, né? O que é literatura? O que eu defendo, Claudinei, é de que a gente, quando lê literatura, nunca lê apenas literatura, né? A gente lê ciências sociais, lê história, lê psicologia, né? Quando você lê um romance, tudo isso entra na sua leitura. Você não está lendo apenas literatura. Aquele texto... Agora, é pela literatura que esses grandes temas que fazem parte do mundo, do homem, é? Da formação do homem, chegam a você. Não é? Quer dizer, quanto mais literatura, melhor. Quanto mais literatura, melhor. Mas não é apenas literatura o que você está lendo. Você perguntou, né, o que é que a gente lê, se é texto. Né? É claro que a literatura é texto, antes de mais nada, quer dizer, é um texto que você lê, né? Mas é um texto que você lê que faz com que você descubra coisas que não são apenas literatura. Né? Essas coisas que fazem parte da tua vida, da tua realidade. Ninguém sai da leitura de certos textos incólume, né? Ninguém lê Dostoiévski e sai incólume da leitura do Dostoiévski, né? Sai aquele mesmo que comprou, não, pegou o livro. Não, sai outro, né? Cada texto do Dostoiévski é uma multiplicidade de vozes, de personagens tão grande que o leitor às vezes chega no fim da leitura e precisa voltar para reconhecer os personagens, né? Quer dizer, ele inventava tanto que atordoa o leitor, né? Várias vezes nesse programa. Aliás, desde que eu ouvi essa frase, que foi em 1999, numa conversa também com o público, com o professor João Alexandre, eu tenho repetido, assim, com crédito, evidentemente, né? Que ele disse para o público assim: olha, a literatura é aquilo que te provoca, que te incomoda. Se não provocar nem incomodar, não é literatura. É autoajuda. Pode ser qualquer outra coisa, inclusive autoajuda. Então, eu acho que essa frase é uma frase interessante e eu gosto de repeti-la, com a sua autorização, é claro, que eu pedi naquele dia. Tá? Então, eu gosto de repeti-la. Não é, Fred? O que você achou desse personagem? Acho que você se torna, assim, uma pessoa melhor se você lê criticamente. Na realidade, eu também acho. E até se você entra na provocação, provoca. Muitos professores, por exemplo, para estimular o aluno a ler... Dizem que ler é uma coisa muito boa, porque você fica mais culto, porque você se torna mais erudito, você deve ler, portanto. E é um discurso de quem não gosta de ler. É como se você tivesse que tomar um remédio. Ou transferindo, né, a sua responsabilidade para o livro, né? Não, e como se você tivesse que tomar um remédio. Leia, sente-se aí para ler como obrigação de, sim. O que interessa mesmo é a gente ter prazer, né? E agora, o prazer que eu falo não é simplesmente ler um livro e ficar emocionado. É você ler e ser provocado mesmo, né? Nesse caso, do ponto de vista da poesia, por exemplo, eu não consigo entender o que se fala tanto hoje, algumas pessoas falam hoje, escreve poesia, mas eu não quero modificar nada, não quero fazer nada de novo. Há poetas, inclusive, ou pseudo-poetas, que dizem isso, né? Que querem fazer algo que já foi feito, que estão satisfeitos com aquilo. Quer dizer, que diabo de poesia é essa que não tem provocação? Né? Eu só entendo... Aí você está falando uma provocação também no trabalho da linguagem. Claro, no trabalho da linguagem, na invenção. Né? Em procurar inventar coisas novas, procurar criar, procurar
E também observar, né, na vida, no cotidiano, ser capaz de ver, né, no que nós vivemos, coisas interessantes. A minha experiência de professor me mostra que o bom aluno, inclusive, é aquele que provoca o professor. Quer dizer, não precisa provocar com uma torrente de erudição, né? Quando eu dava aula, que você levantava a mão para perguntar, às vezes vinha aquelas perguntas complicadas, né? Armadas de autores, toda erudita, porque o aluno queria mostrar isso. Eu não dava muita importância a esse tipo de pergunta. Pergunta que incomoda e que provoca o professor, em geral, é a mais simples. Quando você faz uma análise de poema, lê o poema direitinho, mostra como ele é redondo, como está tudo ali combinando, né? Porque, em geral, as análises procuram isso. E termina de fazer e o aluno faz a seguinte pergunta: professor, e o poeta sabia disso? O poeta sabia disso? Ele estava consciente disso? Você se pergunta. Isso é uma pergunta extraordinária, porque exige muita reflexão para responder direito, né? Quer dizer, você tem que entrar, você tem que pensar na intencionalidade da obra, do autor, né? Existe isso de intenção, né? Existe uma consciência o tempo todo no fazer, né? Eu resolvia isso muito bem quando eu dava aula, porque eu sempre puxava da minha cartucheira o Valéry, sabe? O Paul Valéry. E o Valéry é extraordinário nisso. O Valéry escrevia uns poemas muito abstratos, às vezes, extraordinários, mas muito abstratos, né? E os leitores sempre me incomodavam, perguntando: mas o que é que você quis dizer nesse poema? O que é que você quis dizer? Houve até um que traduziu o grande poema do Valéry chamado O Cemitério Marinho, do Valéry, escrito em francês, obviamente, e um sujeito do interior da França, um coronel aposentado, traduziu O Cemitério Marinho para o francês, né? Então ele dizia: Le Cemitério Marinho en français. E mandou para o Valéry, quer dizer, porque ele achou que aquilo não era francês, aquilo tinha que ser, que isso é extraordinário, né? Isso tudo é uma lição de literatura, do que é literatura. E o Valéry, muito irônico, agradeceu e disse: olha, o poema agora para mim ficou claro, né? O que eu acho interessante também é que essa pergunta se o autor quis, é bem complicada mesmo, mas às vezes o próprio autor não sabe. Não sabe, claro. E aí, citando de novo o Valéry, né, ele dizia que o importante da obra é surpreender o autor, né? E o crítico tem que fazer o quê? Tem que mostrar para o autor, muitas vezes, qual é o próprio processo do autor. Então, se você mostra isso... Agora, existem... se o crítico mostra isso, é muito bom. Existem alguns autores, no entanto, que são muito arrogantes, assim, que não admitem aprender com a crítica. É muito importante. Uma vez eu fui dar uma palestra, há muitos e muitos anos, na Biblioteca Mário de Andrade, e havia um público muito heterogêneo. E eu, falando de um poema meu, que está nesse livro, Rarefato, que é o meu primeiro livro, e é o primeiro poema do livro, se intitula Rarefato. E eu falo assim: nenhuma voz humana aqui se pronuncia. Chove um fantasma anárquico demolidor. Amplo nada no vazio deste deserto. Anuncia-se como ausência, carne em unha. Odor silencioso no vento escarpa, corte de um espectro pousando na água. Tudo que escoa em silêncio, em tempo ecoa. Eu li o poema, fiquei falando algumas coisas, mas eu falei que eu não sabia porque eu tinha escrito isso, carne em unha. Que normalmente seria o quê? A unha na carne. E eu escrevi carne em unha, gostei e deixei, mas também não sabia por que eu tinha feito isso. E aí um rapaz, muito timidamente, ele falou: posso falar e tal. Depois eu descobri, inclusive, que ele era contínuo lá, ele trabalhava limpando a biblioteca. E um rapaz maravilhoso, inteligentíssimo. E ele falou: desculpa falar isso, eu não quero, todo incomodado, mas eu acho, eu tenho que falar, eu acho que eu sei por quê. Né?
Eu acho que eu sei porquê. Eu falei, então, pelo amor de Deus, me diga. Aí ele falou, olha só, a primeira palavra do poema é nenhuma. Nenhuma. E aí, carne em unha, olha só que dá o nenhuma, dá para ler o nenhuma, e carne em unha. Eu falei, claro que foi por isso. Lógico. Nós vamos para o intervalo desse jogo de ideias, dessa conversa com o João Alexandre e o Frederico Barbosa. A gente vai ficar com mais um trechinho do Poesia Viva, do grupo Viva Voz. E aí a gente volta daqui a pouquinho para continuarmos a falar de literatura. Pela janela que a chuva molha, não sei se sou eu ou se é a cidade que me olha. Estou por um fio na capital mais fria do Brasil e vou me apaixonar pelo canalho obscuro que pichou Bang! No muro. Eu estava na calçada vazia e de repente a noite invadiu meu dia. Eu estou pronta para tudo que você imagina. Deixei a minha decência na pior esquina. Voltamos com o Jogo de Ideias, hoje entrevistando o professor João Alexandre Barbosa e seu filho, o poeta Frederico Barbosa. Esses poemas que nós apresentamos agora, você pegou de uma poeta de Curitiba que você nem conhece. Não, e nunca. Fez uma seleção, está na sua seleção do Poesia Viva, do grupo Viva Voz. Eu não conheço, eu vi os poemas da Greta Benites na internet, ela tem um site. Eu achei muito interessante, mandei um e-mail para ela, comecei a me comunicar com ela. E são poemas bem curtos, sintéticos, provocativos, tem umas ideias, umas imagens bem interessantes. E a gente usou aí num recital que a gente fez sobre as cidades e também num recital que a gente fez sobre composto de poemas de amor e sexualidade. São poemas muito fortes. Eu acho essas descobertas fundamentais. Você acha que esses blogs de poesia, de literatura, ou a internet em geral, ela é uma fonte interessante para você? A internet hoje em dia é o caminho. Né? Do ponto de vista da poesia, a poesia sempre foi muito mal divulgada. As editoras não querem publicar poesia porque a poesia não vende. Aí as livrarias não compram livros de poesia, então as editoras não editam. É uma coisa muito complicada. E a internet possibilitou isso, né? Possibilitou que as pessoas façam o seu próprio site. Eu mesmo tenho um site que tem mais de 100 mil visitas. Né? Enquanto os por meus mês livros... Por mês ou por dia? Não, 100 mil visitas geral. Geral. Deve ter hoje em dia por volta de 1.000 por dia. Todo dia. Né? Que é muita coisa. Aliás, o site do Fred ele é um prestador de serviço, né, João Alexandre? Porque... Se você quiser saber, se informar sobre poesia, historicamente quiser acompanhar, fazer uma leitura histórica, saber o que está acontecendo hoje, é o site do Fred. É o Fred Bar, né? É fredbar.sites.uol.com.br. Tem muita coisa sendo produzida hoje no Brasil que vale a pena as pessoas verem e que está surgindo por aí. A gente fez um livro, eu e o Cláudio Daniel, que é esse que você tem na mão aí. Você coletou Na Virada do Século, Poesia de Invenção no Brasil. Isso, exatamente. E é um livro em que a gente procura mapear os poetas que a gente acha que estão fazendo uma poesia de invenção, né? Uma poesia de provocação, uma poesia de elaboração. Não é só formal, também no termo então, de conteúdo. Então, eu perguntaria, depois do que o professor Joel Alexandre falou, que é o trabalho do escritor, poesia de invenção. Existe poesia sem invenção? Tá certo? O senhor concorda com o seu filho aqui quando ele coloca a poesia de invenção? Eu acho que é redundante, né? É como poesia marginal, né? Será que é coisa mais redundante que poesia marginal? Toda poesia, todo poeta é o marginal, né? A linguagem
a linguagem de uso é que é o comum, o normal. Né? Transformar essa linguagem de uso numa coisa que as pessoas às vezes não entendem ou diz mais do que ela aparenta, quer dizer, é operar na marginalidade. Né? Mesma coisa da poesia. Toda a literatura que vale a pena ler é de invenção. Né? Quer dizer, eu particularmente hoje, quer dizer, depois de vários quilômetros rodados, eu não gosto de ler o que não seja uma coisa que me toque enquanto invenção, enquanto leveza, quer dizer, inteligência, né? Isso é fundamental, quer dizer. Então, agora, no Brasil, essa ideia da invenção se deve ou se deveu muito ao apelido que se deu à revista, né? Pelo grupo Nós Grandes de São Paulo, pelos concretos Augusto, Haroldo e Décio, a revista Invenção, nos anos 50. Né? Então, essa palavra pegou. Né? Quer dizer, o Haroldo mesmo, várias vezes ele me falou e até me convidou, né? Eu achava um projeto meio enlouquecido do Haroldo, mas era interessante, fazer uma antologia de poesia de invenção no Brasil. E o Haroldo dizia assim, não precisa ser uma antologia de autores, pode ser uma antologia de versos, o Haroldo dizia. Um verso inteligente, inventivo. Ele imaginava isso desde Anchieta até os dias de hoje. Ele dizia assim, por exemplo, o Zé Bonifácio. O Zé Lino Brunevaldo fez aquele livrinho Pedra de Toque, que é assim, né? Ele pegou só... Então ele dizia assim, Zé Bonifácio. Ninguém acredita que o Zé Bonifácio tenha um verso inventivo, mas pode ter. Então, vamos achar esse verso inventivo. Acho interessantíssima a ideia, né? Meio translocada, né? Mas muito interessante, quer dizer... Então, porque isso existe, quer dizer, a poesia se faz disso, a grande poesia se faz disso. A criação, quando ela é inventiva, quando ela é nova, ela comunica mais, né? Esse é outro grande problema, né? Isso foi uma pergunta que um aluno me fez na Universidade de Brasília uma vez. Eu dando aula usando Drummond, etc., e eu acabei dizendo durante a aula que a comunicação era importante na poesia. Não tem essa história, não. Quer dizer, a poesia comunica, e é importante que ela comunique. É fundamental. Aí a aluna levantou a mão e disse, professor, se é assim, então J.G. de Araújo Jorge, que é um poeta que hoje ninguém lê, aliás... Mas era um poeta que tinha... Felizmente, na época era... vendidíssimo. E não era um livro, eram enciclopédias do J.G. de Araújo Jorge. Carioca. Ela disse, então o J.G. de Araújo Jorge é melhor do que Drummond, porque ele se comunica muito mais. Como é que o professor João Alexandre, o senhor citou alguns poetas, e eu tenho a impressão, se eu não estou enganado, não citou nenhum dos poetas que estão no livro, por exemplo, Na Virada do Século, Poesia de Invenção no Brasil, organizado pelo Cláudio Daniel, que também é poeta, e o Fred. Né? Essa poesia que é da... Tem vários nomes essa turma, né? Geração 90, até geração 00 já está saindo por aí. Ela é um grupo de pessoas, quer dizer, essa poesia que está sendo produzida, que eu sei que o senhor lê. Ela tem lhe motivado, tem provocado o João Alexandre Barbosa? Alguns poetas, sim. Alguns poetas, sim. Olha, o que acontece é o seguinte, aí são 40 e tantos poetas. 46, né? 40 e tantos poetas. Portanto, a gente pode imaginar que desses 40 e tantos, alguns se estabelecerão, farão a obra, quer dizer, isso é sempre assim. Não é? Há alguns poetas que eu, inclusive, conheço mais intimamente, porque eu já escrevi sobre eles, né? O Eduardo Sterci, que está aí, eu escrevi o prefácio para o primeiro livro dele, chamado Prosa. Né? Eu fiz o prefácio. O livro da Micheline Verunsky, eu escrevi o prefácio. Quer dizer, então são poetas que eu conheço, quer dizer, com os quais eu convivi mais demoradamente, porque você, para escrever um prefácio, você tem que ler, reler os textos. A maioria eu conheço de leituras superficiais. Eu acho que a escolha realizada pelo Fred e pelo Daniel é uma boa escolha, quer dizer, são poetas fortes, são,
são pessoas que estão procurando o seu caminho. Não há, evidentemente, nenhum grande poeta, não, e nem era para existir. Isso de grande poeta é uma coisa complicada, né? Quer dizer, existem poetas muito bons, que estão fazendo uma obra que a gente vê, e depois daí alguns já se publicaram, tem até inéditos aí dentro, né? Que o Fred fez muito bem em colocar um número de poetas que ainda não tinham publicado livro, não é? Quer dizer, então eu acho isso interessante, isso é importante, não é? Agora, eu Claudinei, eu sou do tempo, quer dizer, o meu tempo é o tempo do João Cabral, né? Quer dizer, eu li muito o João Cabral, eu escrevi sobre o João Cabral, não é? E eu vi as obras do João Cabral aparecerem, né? Quer dizer, e como todo escritor, né, procurava o seu caminho. Só que o Cabral é como Palas, né? Ele parece que já nasceu feito, né? Quer dizer, já desde o primeiro livro e até o último, ele não solta a peteca, né? Quer dizer, é uma coisa impressionante. Qualquer outro poeta brasileiro é poeta de antologia, não é? Mesmo Drummond, Murilo, Bandeira, que são grandes poetas, eu acho que eles funcionam melhor em antologias, né? Como uma tem seleção, uma grande obra, mas é antologia, quer dizer, tem muita besteira também. O Cabral é difícil fazer uma antologia do Cabral, porque é tudo mais ou menos no mesmo nível, né? É um poeta de um rigor espantoso, né? Isso é o que sempre me atraiu muito no Cabral, né? Quer dizer, Fred, você disse que durante um período não muito distante aí, o que apareceu na poesia brasileira foi um grupo de poetas acomodados, né, num certo, reproduzindo fórmulas já, uhum, já passadas por Carlos Drummond, Manuel, por João Cabral, tal. Você acha que mudou, então? Você acha que a poesia brasileira teve, no meu entender, grandes momentos no século XX, né? Seja Bandeira, Drummond, num determinado período, tem um período grande do Drummond que eu acho absolutamente intolerável, né? Mas num determinado período, Drummond, sempre o João Cabral e a poesia concreta, né? E quando e tem muita gente que confunde, que lê aí e fala poesia de invenção, então vocês estão falando dos inventores. O Pound falava que o poeta inventor é aquele que cria um processo novo, né? Que nunca tinha sido usado antes por ninguém. Então, nesse sentido, no meu ponto de vista, só há, na verdade, três poetas inventores em toda a história da literatura brasileira. Chamam-se Haroldo de Campos, Augusto de Campos e Décio Pinhatari, porque eles inventaram um processo novo e reconhecido mundialmente, né? Conjuntamente com Göringer e tal, naquele mesmo período, outras pessoas estavam fazendo coisas parecidas, mas eles foram dos primeiros no mundo a fazer, né? Então, a gente tem toda essa herança. Não é? O que acontece é que é fácil você jogar fora. Porque é difícil, depois de tudo isso, você sentar e querer fazer alguma coisa nova, depois de tudo que o Cabral fez, o que o Drummond fez, o que o Augusto de Campos faz, né? Do que o Haroldo fez, é complicado você escrever algo novo. Fome diária, os supremos com seu beiço de bronze, eles fazem o jogo, vê, esmigam formigas na unha, soprando camisa de Vênus, supremos de belfa bronze, e Cleópatra de stripper, degusta uma banana fellow style, e Romanina ergue os seios nas mãos, e os modisca, Romanina, Nina, ergue os e seios Nina, nas mãos, os seios que torturinam para olhos Nina aguados, e Mima, os seios que torturinam que descalva, para olhos aguados that again, de calvas, and que descalva your face, that again and kick your fucking face, e na mão boba, do trouxa recolhe um vazio de coxa para olhos de linguados, coxa para olhos linguados, de calvas se descalvando, de calvas isto se agora descalvando, num cabaré de sorro, mas todos embarcados no mesmo sorro, trem, mas todos de embarcados tempo, no mesmo trem, você esta cidade, tempo, aquela cidade, ser. Outra cidade, você, essa cidade, não importa, aquela você, cidade, outra cidade, aquela cidade, não importa os supremos de anos jogam altos, e rejogam dados viciados, jogam e rejogam dados viciados, com seus dedos dourados da bolha, de rebolha, brota uma bolha, o dia lombrigando de olhos cegos. Então é fácil você arriscar tudo
e voltar. Tem gente que risca a poesia concreta e João Cabral, nitidamente, né? Eu vejo, por exemplo, alguns críticos hoje que estão querendo fazer uma linha na literatura brasileira moderna bem clara. Essa linha vai Bandeira, Drummond, Ferreira Goulart. Essa é a linha. Essa não é a minha linha. A minha linha é Drummond, sim, Bandeira, Drummond, certo, Drummond, João Cabral e a poesia concreta. Enfim, são opções, né? Ferreira Goulart não entra na minha linha de maneira alguma, de forma nenhuma. Acho um poeta péssimo, né? Eu acho um poeta que não me diz nada, não me provoca, não me... enfim, eu li toda a obra dele e não acho nada de interesse. Pelo contrário, eu vejo um reacionário falando mal do rock, né? Fazendo críticas à modernidade. Isso, para mim, não me interessa. Esse tipo de ideologia reacionária que ele tem em termos de arte, em termos de vida, e reacionário também em termos do escrever um poema banalizado. Né? A minha opinião é essa. Você concorda com a afirmação do Fred de que a poesia, os concretos, os três, o Décio, o Haroldo e o Augusto, eles estão na história da poesia, da literatura universal? Quer dizer, eles são... uma influência tão marcante mundialmente? Olha, é difícil. São grandes criadores? Ah, sim. São grandes criadores. Mas quer dizer, mundiais, de nível mundial, você concorda? São. Nível mundial. Se estão na história da literatura universal, é outro problema, né? Quer dizer, isso às vezes demora muito. É muito difícil entrar no cânone, né? Às vezes é muito fácil sair, né? Mas é muito difícil entrar. JG saiu fácil. Quando a pessoa está no cânone, aí fica difícil tirar, né? Quer dizer, Shakespeare, muita gente pretendeu tirar Shakespeare do cânone, não consegue de jeito nenhum, né? Até inventar uma irmã para Shakespeare para dizer que tem um Shakespeare feminista, um Shakespeare, né? Ou tirar o Machado acusando de racista, né? O Machado de Assis, quer dizer, é impossível, né? Quer dizer, agora, é difícil dizer isso. Agora, certamente que eles estão para sempre na história da literatura brasileira, isso não precisa nem discutir, né? Quer dizer... Nosso tempo está encerrando, João Alexandre e Fred. Então, eu queria, só nessa posição sobre a literatura brasileira, dizer o seguinte, dar uma espécie de um contexto, né? O cinema brasileiro, que produz, sei lá, 40 filmes por ano e tal, ele tem um espaço de mídia fenomenal, né? Quer dizer, eu acho que a expressão artística que mais espaço de mídia tem junto com a música. A música brasileira, ela é reconhecida, pelo menos um período, muito forte, e até movimentos que não são movimentos artísticos, mas que juntam a questão da dança, do axé, esse tipo de coisa, eles conseguem mercado internacional, né? E a literatura brasileira? Quer dizer, por que que a literatura brasileira, ela é tão restritiva? Só o fato da... A questão educacional é a mais importante... Ou não, nós temos uma produção importante, né? Também. Ou a educação, o brasileiro não lê, as escolas são não sei o quê, portanto não ensinam, não dão uma visão crítica da leitura. Olha, Claudio, eu acho assim, nós vivemos num país com uma taxa de analfabetismo muito alta, né? Quer dizer, isso é óbvio, né? Então, é difícil a leitura, a literatura, quer dizer... O hábito do livro é uma coisa singular no Brasil ainda, né? Quer dizer, nem toda casa tem livro, né? Quer dizer, então, isso existe. E, infelizmente, nem todo livro tem uma casa também, né? Então, agora, mas nós temos produção literária. Bom, aí que você fala assim, olha, nós temos uma produção para ser colocada. Tal. Temos, né? Fred. Temos, sim. Eu vou te contar uma história, quer dizer, o que aconteceu comigo. Eu estava nos Estados Unidos, na Universidade Americana, e eu dividia o meu office, minha sala, com um professor chileno. Você era professor? Com um professor chileno, que é um grande, extraordinário poeta deste século, né? Segundo alguns, o maior poeta do Chile do século XX, juntamente com Pablo Neruda, que era o Nicanor Parra. E o Nicanor é um grande poeta, o autor de uma série de poemas chamados poemas negativos, poemas
É um poeta extraordinário, antipoemas. E o Nicanor foi para essa universidade e ele foi dar um curso. E eu vi anunciado que ele ia dar um curso de poesia cubana, a jovem poesia cubana. Como eu não conheço nada de jovem, de poesia cubana, e muito menos de jovem poesia cubana, na época eu falei para ele, você me permite assistir algumas aulas suas? E ele já sabia que eu era brasileiro. Daí ele falou assim, não permito, não. Como você, brasileiro, quer ouvir falar de poesia cubana? Vocês têm a maior poesia da América Latina. Quer dizer, ele, o Nicanor. Vocês, brasileiros, têm a maior poesia da América Latina. Vocês têm Manuel Bandeira, vocês têm Carlos Drummond de Andrade, vocês têm Murilo Mendes, esses mesmos que o Fred citou. Né? E Los Concretos, me lembro que ele dizia. E Los Concretos, quer dizer, ele deu a lista dos poetas importantes do Brasil, dos movimentos, dizendo que essa é a maior poesia da América Latina. E isso era o que achava também o Otávio Paz, né? Que era um grande poeta, muito vaidoso, e, portanto, podia não querer achar... Que está no cânone de todo mundo. Tá, mas ele achava a poesia. Ele me disse, em uma certa ocasião, que o maior poeta para ele da América Latina era o João Cabral, e que ele tinha muita raiva de João Cabral, porque o João Cabral não respondia a carta a ele. Ele escrevia e o João Cabral não respondia. Né? Quer dizer, então, eu acho, Claudinei, que nós temos uma poesia, sobretudo se é poesia, uma poesia fortíssima no século XX. Né? Fortíssima. E é evidentemente que temos um prosador no século XX que é páreo para qualquer prosador latino-americano do século XX, que é João Guimarães Rosa, não é? Quer dizer, de todos tá aí, os séculos. Né? Ou como no século XIX nós tivemos o Machado, né? Que é páreo para qualquer... Não tem autor latino-americano que chegue nem perto do Machado de Assis. Né? E se você, como eu, tiver a experiência de dar curso e usar o Machado para um público de estudantes onde tinha muitos latino-americanos, você fica espantado como eles... achava estranho que no século XIX tivesse no Brasil um escritor como Machado, fazendo aquela literatura de gozação, aquela autoironia, que eles me diziam, isso só vai acontecer na Venezuela nos anos 30 deste século, né? Quer dizer, ou na Colômbia, quer dizer, temos uma literatura fortíssima. Agora, temos a mania de não reconhecer, né? Sofremos muito de um complexo de inferioridade. É isso, Fred? Mas existe também, no que você falou, precisa haver um esforço para que a literatura ocupe mais espaços. Né? Você estava falando que tem local em que não há livro. Né? Estamos falando de vulgarizar a literatura no bom sentido. Não, né? Mas eu fiz, por exemplo, participei da equipe, coordenei lá o trabalho mais intelectual de uma coleção que foi... vinculada pelo jornal Estado de São Paulo aqui, pelo jornal O Globo lá no Rio de Janeiro, pelo jornal Zero Hora em Porto Alegre, que era uma coleção de livros que saíam junto com os jornais. Tem um livro lá de poesia que eu organizei que, nessas coleções todas somadas, vendeu mais de 1 milhão de exemplares. Porque vendeu em banca e por R$2. Será que o público não acha, se está na banca, eu vou entender? Talvez, e R$2, né, barato... As pessoas tendo acesso, estando na banca, não na livraria. Tem muita gente nesse país que tem medo de entrar em livraria, né? Porque acha assustador a livraria, quase não uma coisa tem. Estranha. Até porque quase não tem, né? Exatamente. Então, mas tudo tem isso... Tem mais editores do que livraria. Tem mais editores tem mais que editora livraria. Que livraria. Coisas do Brasil. Agora, a gente, né, procura fazer esse trabalho. Aqui nós, por exemplo, eu e a Clenir, a gente está há muito tempo trabalhando com adolescentes, né? E a gente tem procurado fazer recitais, apresentar poesia para as pessoas. E é muito bonito isso aqui nessa mesma sala. Normalmente a gente tem essa sala lotada, né? As pessoas... sempre que a gente fez, foi público assim. Público geral, não, né? Não é um público de estudiosos, só, tem estudiosos não só, e não, tal, mas... Não só universitários, mas pessoas que podem vir aqui para o Itaú Cultural, e até sendo gratuito, que é importantíssimo, né? Ouvir poesia, né? Eu já conversei com gente que veio aqui, ouviu, nem sabia que era eu, né? Estávamos conversando outro dia, ela está aqui,
Ela não sabia que era eu, começou a elogiar. Você precisa ver o que acontece no Itaú Cultural. Eu falei, é bonita, bacana. É, ela falou, não, é legal e tal, vai lá. Eu falei, eu vou. Inclusive, se eu não for, não tem espetáculo. Né? Mas o... É, então, é uma coisa bacana. A gente vê que as pessoas têm esse interesse. Então, você acha que o leitor... Ele tá ali, ele falta chegar nele, falta alguém apresentar de forma interessante. Exatamente, precisa chegar de uma forma interessante, é preciso haver um espaço aqui na televisão. Fica imaginando o seguinte, se o senhor Jô Soares resolvesse fazer um minuto do seu programa semanalmente, para que... Não, vai 2 minutos, não sejamos tão sovinos. 2 minutos para que um poema fosse lido. Normalmente um poema, né, dos tamanhos habituais da poesia brasileira hoje, tem mais ou menos por aí. Você lê em 2 minutos. É, e fosse lido, né, ou chamar alguém para ler, ou o próprio poeta para ir lá e ler, quem não queria, né? Um por semana. Isso ia mudar totalmente o panorama do acesso à poesia nesse país. Alguém precisava fazer isso, né? Estou falando de Soares assim, porque é um programa... Que muita gente assiste, né? Então, em algum, né, canal de televisão, haver esse acesso, né? Porque para não, inclusive, é claro que há muitos poetas falariam, não vou, imagina, que é isso. Então não vá, fique lá no seu canto e seja esquecido, né? É preciso que as pessoas procurem realmente, mas não mediocrizar a poesia, né? Mas ir lá e procurar ler para as pessoas, né? Batalhar essas possibilidades de acesso. O Fred, a gente mostrou durante o programa alguns momentos do Poesia Viva que nós apresentamos aqui no Itaú Cultural, mas como você não contou, mas como esse programa para mim tem também uma espécie de registrar uma espécie de homenagem ao João Alexandre e ao trabalho dele, então a coisa, como eu trabalhei muito tempo em rádio, a voz é importante, a voz do João Alexandre, você pode ficar horas ali ouvindo, tal, é uma... Eu gostaria, então, eu vou tirar o Poesia Viva, gostaria de saber se o João Alexandre não leria, ou de falar de cor, um poema para a gente terminar o programa, João Alexandre. Claro. Eu vim preparado, eu trouxe o João Cabral, né? que é um poeta que... Eu vou ler um poema dele que eu gosto muito, que é um... E é um poeta, é um poema didático, né? Um poema para... Que os jovens... Para entrar nessa linha aí que o Fred acabou de citar, que os jovens, né, poetas deviam ler, né? O João Cabral falou uma coisa maravilhosa uma vez também, que eu também gosto de repetir. Você fazer um poema não lhe dá direito de fazer um outro poema. É esse poema do João Cabral que está no Paisagens com Figuras, que é um livro desde dos anos 50, 56. Alguns toureiros. Cabral diz assim... Eu vi Manolo Gonçalves e Pepe Luiz de Sevilha, precisão doce de flor, graciosa, porém precisa. Vi também Julio Aparicio de Madrid, como Parrita, ciência fácil de flor, espontânea, porém estrita. Vi Miguel Baez Litri, dos confins de Andalucia, que cultiva uma outra flor, angustiosa de explosiva. E também Antônio Ordóñez, que cultiva a flor antiga, perfume de renda velha, de flor em livro dormida. Mas eu vi Manuel Rodrigues, Manolete, o mais deserto, o toureiro mais agudo, mais mineral e desperto, o de nervos de madeira, de punhos secos de fibra, e o de figura de lenha, lenha seca de caatinga, o que melhor calculava o fluido aceiro da vida, o que com mais precisão roçava a morte em sua fímbria. O que a tragédia deu número, que coisa maravilhosa, o que a tragédia deu número, a vertigem, geometria, decimais a emoção e ao susto, peso e medida. Sim, eu vi
Manuel Rodrigues, Manolete, o mais acerta, não só cultivar sua flor, mas demonstrar aos poetas como domar a explosão com mão serena e contida, sem deixar que se derrame a flor que traz escondida, e como então trabalhá-la com mão certa, pouca e extrema, sem perfumar sua flor, sem poetizar seu poema. Coisa maravilhosa. Thank you.